Deus, já era. Já era, não. Alguém morre, galera. Ai, não! Ah, mano, não pegou o coração! Hashtag hack pro Eitiro, in-game, all, easy, GG. Mano! Peguei meu hack aqui, pronto. Tá ligado, Matheus, desculpa. Ah, nem precisei. Ah, você já tinha hack. É, desativei porque eu vi que eu não precisava. Desativei que não é hack, é skill. Maravilha.